que a escola resolveu fazer algumas alterações importantes para o terceirão, mas os alunos ainda não sabem nada sobre isso. Thank you.
Thank you.
coração social é viver em harmonia da sociedade. Inclusão social é o fim do preconceito. A vida social econômica é política. Acolher pessoas! Acolher as pessoas, isso é muito importante. Próximo. E ajudar a próximo. Ufa, tô começando a gostar. O que você tem aí pra nós, Dani? É não direção pro forma de pensar. Quem vem agora? Vamos, Dudu! É o Pirai do dia a dia. Olá, João Vitor, vem. Inclusão não é um benefício, é um dever social. É abraçar a vida. Obrigada, querida. Próxima. Tia, tia, abraçou! Estar abertos às novas ideias. Thank you.
Chicago, Chicago, downtown. Chicago, Chicago, I will show you around. I love it, but you got a dollar, you lose the blues in Chicago, Chicago, the town that Billy Sunday goes shut down. On State Street, that great street, I just want to say, they do things they don't do on Broadway. They have the time of their life. I saw a man, he danced with his wife in Chicago, Chicago, my hometown. Chicago, Chicago, my hometown. Chicago, Chicago, I'll show you around. I love it, but you bought a dollar, you lose the blues in Chicago, Chicago, the town of Billy Sunday could not shut down. Broadway.